Toca ele? Só com esse peixe, tá aqui com esse pouquinho. Feijão limite. É da resenha. Pra ele? Fica assim, que a ONU entra no caso e vem acabar com isso aqui no Brasil. Presidente da Federação dos Povos Indígenas do Brasil. Ah, o telefone que... O seu telefone do...